Olá a todos, mais um vídeo de reação e hoje vou reagir à música Baldinho de Gelo, que a Anitta cantou com a Cláudia Leite no Multishow. Vamos já começar. De certeza que vai ser uma ótima atuação. Eu adoro esta música. Apaixonado. Temporada inteira. Esta música é mesmo bonita. Ela quer uma garrafa de champanhe e uma de gelo. Eu acho que elas as duas têm as vozes perfeitas para esta música. Tem de fazer uma colaboração juntas. A Anitta tem que dar sempre o toque especial dela. É, a voz da Anitta também encaixa perfeitamente para esta música. Podia ter sido cantada por ela também. Ainda não tinha ouvido a música ao vivo, mas está a ser muito bom. A Cláudia Leite canta muito bem ao vivo. A Anitta eu já sabia, mas a Cláudia Leite não sabia. Já acabou, gostei muito, a sério. Foi uma colaboração ótima. As duas têm a voz perfeita para esta música. Gostei muito. Se gostaram, façam like e compartilhem. E eu volto em breve. Tchau.